Os ruídos cardíacos são aqueles sons que quando a gente coloca o estetoscópio no peito, começa a escutar. Em português, geralmente a gente fala como tum-tá, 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 tum-tá. Só que em espanhol, os professores sempre falam lup-dup, lup-dup, lup-dup. Então, para vocês saberem a diferença dos dois, e quando ver algum vídeo em português, vocês vão ver que vai estar de uma forma diferente. Em português também a gente encontra como borbulhas cardíacas, que é esse barulho, o tum-tá, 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 esse ritmo que tem. Então, a gente tem dois ruídos principais no coração. O primeiro ruído, os dois são dos fechamentos de válvulas. Então, o primeiro ruído se dá com o fechamento das válvulas aurículo-ventriculares. Onde está a válvula auriculoventricular? Entre a aurícula e o ventrículo. O segundo, quando se fecha as válvulas aórtica e pulmonar, que são aquelas semilunares, aquelas menorzinhas. Então, o primeiro ruído é mais alto, o segundo ruído mais sequinho. Então, faz tum-tá, tum-tá, tum-tá. Ou, como falam em espanhol e em inglês também, lup-dum, lup-dum, lup-dum.